You got it, yeah. I feel like this is long overdue. You know me and I've known you too. Thank you.
forte. Prega, defende, prega.
Bora, Rafinha!
Bora, vai, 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 você no Rafinha, você! Olha no Rafinha! Olha no Rafinha! Olha no Rafinha! Olha no Rafinha! Vai, Gaúcho! Eu vou no tema 200, que não está sendo! Não, pô, não, não! Esse é um barroco perigoso! É! Esse moleque do avião já pulou por aqui, viu? Esquece quem tá fora, filho! Deixa lá, velho! Vamos, garoto! Vamos, garotinho! Bora, Rafinha! Ô, Rafinha, matava o primeiro! Eu dei minha pra ir embora mais cedo! Obrigado, é minha, tá semana inteira ganhando de graça, ele é um bagaço. Não, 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 o Rafinha no YouTube. Vou chegar na Valeu!
música Chapa Grande, eu meio. Essa é o Skank e a verdade. Vamos pra cima, rapaz. Vamos pro campo. Aí os três. Vai, gente, muita força não, hein?
Rafinha? Não, não. Vai rápido, vai rápido. Tô falando que você é ruim, mano. Calma, Rafinha, relaxa.